Fala, seus viciados, tudo bom com vocês? Eu sou a Kane e hoje a gente tá aqui pra mais um episódio de Stardew Valley, nossa fazenda padrão, nosso save jojista. Hoje os espíritos estão de muito bom humor. No último episódio a gente foi. Jesus, que bagunça! A gente foi lá pra mina, fez bastante coisa. Hoje vamos ver o que a gente vai fazer, que a gente iniciou o inverno, isso sim é preocupante em relação ao lucro, né? Que não tenho que plantar. Ei, isso aqui não é aqui. Não tenho que plantar, mas vamos ver. Vamos ver tudo que a gente vai fazer. Tá, aqui tem um que é pra levar pro Gunter, depois eu levo. Eu tinha pegado bastante irídio, se eu não me engano. Que era uma coisa que eu estava precisando, né? Já vou colocar pra fazer mais barras. Não tem nenhuma cutscene. Aqui começou já, ó, a produção de geleia não, né? Isso aqui é picles. Aí tá indo. Eu tenho que tirar essas geleias daqui, mas eu tenho que ver o layout, como é que eu vou fazer. Isso aqui, eu não lembro onde é que eu ia colocar essas geleias, porque na minha. Essas jarras, na verdade. Porque no meu layout tem uma cabana só. E a cabana seria aquela que eu já fiz ali. Aí eu fiquei na dúvida, tipo, onde é que eu vou colocar as outras, essas jarras? Fiquei tipo, ué, que eu tava. Onde é que eu tava com a cabeça quando eu fiz esse layout? Mas o layout tá interessante, tá muito legal. Mas, sinceramente, não sei onde que eu vou botar essas jarras. Estou na dúvida. Que aqui na minha coisa tem uma cabaninha, né? Bom, mas isso a gente vai ver. Tá. Eu vou tirar essas jarras daqui por enquanto. Deixa eu ver. Tá. Eu vou colocar mais perto ali da casa, daí depois eu vejo o que que eu faço. Esse baú tá cheio. Nossa, tem bastante coisa nesse baú. Deixa eu. Não. Deixa eu colocar ele aqui pro lado. Ó, de chute mesmo. Senão vai demorar muito mais, eu tenho que tirar tudo, né? Mais um. Tá bom, só pra não ficar aqui no coice. Isso aqui eu vou colocar aqui. Tá, por enquanto tá bom. Depois eu vou vendo mais. Deixa eu fazer com a de morango agora. Ixi, faltou. Até mais morango aqui ainda. Ok. Esse aqui a gente pode vender. Hoje é aniversário do Crobo. Seria bom a gente dar algum presentinho pra ele já. Deixa eu ver aqui dentro. Ó, tem maionese aqui. Tassaleira a gente ainda não tem. Tem que mandar fazer. Aqui tá tudo certo. Deixa eu subir de novo. Aqui tem alguns aspersores de irídio já. Eu tinha que ver isso aqui que tinham perguntado para mim se estava certo nos comentários. Depois eu vou ver se tá certo isso daqui ou não. Tá, deixa eu vender isso. Isso aqui eu vou botar para reciclar. Acho que fazer outra máquina de reciclagem. Como é que eu tô de reciclagem falando isso? Tem coisa para reciclar? Acho que ainda não tem muitos, né? Deixa eu colocar isso aqui para reciclar depois. Isso vai aqui. Opa. E esse aqui. Tá. Ai, tinha que pegar. Tá. Ixi, a palha ficou pronta ali também. Ah! Fica tudo pronto junto, que é isso? Dá um tempo na minha cabeça. Ah, tá aqui, tá aqui. Raiz forte. Não tenho muitas, né? Mas pelo menos tem um pouquinho aqui pra dar pro Krobos. Ah, deixa eu ver outra coisa. Então esse vai e vem, vai e vem, vai e vem. Quartzo. Não tem nada. Pelo menos eu tenho uma quantidade boa de quartzo de fogo. Vou ter que ver pra fazer mais quartzo, pra mim fazer mais piso. Deixa eu já pegar aqui o lúpulo. Nossa, tá acabando o lúpulo. Ah, não, tá aqui.
Eu falei, tipo, achei que até bem pouquinho, mas não tem mais aqui ainda. Ah, a cutscene do. Pra conseguir novos. Os recados secretos, depois eu dou continuidade nela. Ah, eu ia lá na Pagliari, pera. Deixa eu ir aqui na pedreira. Tá, eu não sei se tem recurso, mas eu tenho que fazer silo. Eu acho que tem que fazer um pouco de silo e fazer celeiro também. Tá, aproveitar que eu tô aqui e vou dar continuidade na missão ali para conseguir os recados secretos, né? Para conseguir a lupa, para conseguir os recados secretos, que é importante pra gente. E já vou indo Krobos, aproveitar que eu tô aqui. Depois eu volto para cuidar dos animais lá. Que são as galinhas, na verdade, né? Ok. Corre. Aqui a gente terminou. Deixa eu só ir falar com o Krobos agora. Ah, deixa eu ver o que que tem de missão aqui. Missão do mago, não quero. Biscoito, quero. Aproveitar que tô aqui, pegar essa missãozinha aqui também. Deixa eu ver. 80 madeira de lei e fragmento de osso. Essa do fragmento de osso é chata de fazer. Ainda mais que a gente não pode para mim, pra ilha, mas é muito boa. Poder reciclar aqueles ossos que dá muito fertilizante. Então vou pegar aquela ali. A gente pode fazer aqui na mina mesmo. Só tem que focar um pouquinho. Deixa eu só dar um presente aqui pro Krobos. Aproveitar que ele tá de aniversário. Oi, Krobos. Deixa eu ver se tem alguma coisa pra comprar. Ah, eu não comprei a fruta estrela ainda. Vamos comprar a fruta estrela. Aí temos a nossa. Mais uma fruta estrela. Tem mais alguma coisa pra comprar dele? Não, a princípio não. Ok. Ah, deixa eu vir aqui. Aproveitar que eu tenho dinheiro e vou comprar a gosma dele. Eu sei que é um item, né? Tipo, nada a ver pra comprar. Mas, como eu pretendo ter bastante animais, principalmente porcos, é bom a gente comprar gosma porque a gente nunca tem o suficiente pra fazer muitos geradores de óleo, né? E o gerador de óleo precisa de gosma. O Krobos vende sempre 50 toda segunda-feira. Então, um dia que tu puder ir ali, né? De vez em quando, vai ali e pega um pouco. Aproveitar que é baratinho. Ok, deixa eu voltar pra casa. Ah, essas barras não ficam prontas nunca. Deixa eu botar esse aqui. Opa. Esse aqui colocar aqui. E botar isso. Isso aqui não. Botar pra vender. Mais um reciclado. Botar esse aqui pra reciclar também. Esse vai aqui. Esse aqui eu precisava de. Opa! Pra colocar nos covos ali, que eu esqueci. Ok, terrinho. Ok. Ah, tá. A pessoa falou que tava errado aqui, ó. Eu botei só um. Tá, mas às vezes assim, se fosse aqui ou lá, ia ser do mesmo, da mesma forma. Esse quadradão aqui é da cabana de Junimos. É isso daqui que eles escolhem. Então, mesmo que eu começasse aqui. No 2, tipo, botasse esse aspersor aqui, todos iam ficar lá e aqui ia sobrar um também. Ia ficar da mesma forma, né? Então não acaba mudando em nada. Deixa eu vir aqui. Oi, galerinha. E aí, bora fazer mais maionese. Não ficar pronto não com aquelas barras de pessoa indignada. Tá, deixa eu ver o que que eu tenho de recurso em relação à madeira e pedra.
tem mais dois fragmentos prismáticos aqui, já que é isso. Tá, aqui. Madeira eu tenho 700 e poucas. E pedra tem bastante também. Dá pra mandar fazer o primeiro celeiro. Já que eu não tenho ainda. Deixa eu ver onde é que eu vou colocar. Nossa, é muito celeiro. No meu layout tem 6 galinheiros. E 3, 6, 9, 11, 12, 13, 14. 14 celeiros. Eu não, só não lembro onde que ia ficar os animais. Tipo, certinho. Sinceramente, não lembro. Tipo, onde que seria o da vaca? Onde que seria, sabe? Dessas coisas, assim, eu já não lembro mesmo, assim, ó. Tenho na parte de baixo ali. Eu acho que aquele de baixo ia ser o dos porcos. Porque tem bastante espaço para pegar trufa. Então, acho que esses de cima aqui, que iam ser o de vaca, né? Deixa eu ver. Vaca marrom, vaca branca. Se eu for separar, né? Bom, na verdade, não sei. Tá, aqueles lá de baixo eu vou deixar os quatro de porcos. E aqui em cima eu acho que eu vou deixar os de vaca mesmo. Que como eu já tô arrumando o layout, eu quero colocar no lugar certinho, né? Ai, volta. Deixa eu pegar isso aqui. Deixa eu tomar um cafezinho. Tá. Deixa eu botar isso aqui. Vou pegar cinco, na verdade, desse. E vou pegar isso, isso e o. Eita, quebra tudo e o carvão. Tá, eu quero deixar três desse, pelo menos. E o resto vou colocar daquele outro ali mesmo pra fazer, porque eu tô precisando. O bom de colocar o quartzo de fogo dentro dali da forja pra fazer o quartzo refinado é que ele vem três quartzos refinados em vez de vir só um, que nem o quartzo normal. Por isso que eu gosto de colocar ele. Só que como eu tenho pouco, eu não quero ficar gastando à toa, né? Tá, deixa eu vir aqui. Oi, Robin. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa pra eu comprar dela. Não. Ok. Um celeiro. Meu layout tem um celeiro que começa aqui. Ah, eu vou colocar aqui. Depois eu vejo. Ok, tchau, Robin. Tô bem bela, gastando todo o meu dinheiro, fazendo construção. Faz parte. Tá, tem que correr pra chegar lá no Illy. Antes das 5, antes que ele feche. Que eu quero ir pra ilha logo. Imagina, ir na ilha no segundo dia do inverno. Acho que é a coisa mais rápida que eu já fiz pra ir na ilha. Obviamente que eu estou pela Jojo, né? Então por isso que eu tô indo tão rápido. Corre, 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 corre. Porque eu acho que falta só a barra de irídio. Acho que não falta mais nada. Tá na frente. Ah, falta madeira. Duzentas peças de madeira de lei. Que ódio. Achei que já tinha. O problema é que fecha às 5. Que porcaria. Mas eu acho que ainda essa semana eu já consigo ir no, na ilha, então. Isso vai ser muito bom. E o bom é que daquela missão do Gunter eu consigo fazer lá na ilha mesmo. Eu jurava que eu já tinha entregado madeira de lei, porque eu tava com muita pouca madeira de lei em casa. Certo, tem que farmar mais. Ó, os quartos ficaram prontos. Deixa eu ver aqui, madeira de lei. Tem 60. Nossa, eu jurava que tinha entregado madeira lá. Como tem só 60, eu jurava, meu. Jurava mesmo.
tenho os quartzo. Deixa eu guardar isso. Eu tenho que pegar mais madeira de lei. Eu tenho semente dela. Não tem nem semente dela. Fertilizante também não, né? Tá. Mas eu tenho aqui pra fazer. Vou fazer uns 10 fertilizantes. Deixa eu aproveitar pra fazer o piso. Ó, deu mais 105. Tá, aqui já foi. Aproveitar para descer aqui. Deixa eu só ver uma coisa aqui. Esse meu layout tá errado. Deixa eu só contar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Aqui tá certo. Que tem piso no lado. Ah, tá. No meu layout original eu deixava dois aqui. Então é isso. É pra cá. E esse aqui não tá aqui. Como é que eu vi que tinha alguma coisa errada? Ah, vou ter que arrumar tudo isso de novo. Ah, beleza. Ainda bem que vocês gostam de ver decoração, né, gente? Gente, enquanto isso, vou pedir pra vocês não esquecerem de deixar o like, que é muito importante. Se inscreve aqui embaixo se não for inscrito. Ative as notificações e deixe em comentários, que isso é muito importante pro crescimento do canal, tá, gente? Vai lembrar que no Discord do canal tu é notificado cada vez que tem um vídeo novo, cada vez que eu começo uma live. O link tá aqui na descrição. E também eu estou fazendo live todos os dias lá na Twitch e conto com a presença de vocês lá, tá, gente? Então não esqueçam de participar. Tá tendo sorteio de Junimos todos os sábados. Eu faço Junimo de crochê. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Eu faço esses Juniminhos assim de, opa, de crochê. Aí eu tô sorteando todo sábado. Pra participar, tu só tem que fazer uma doação de R$ 1, que tu já tá participando. Deixa eu. Eita, botei o errado aqui. Tá, e aqui é dois, então, ó. Aí, tá resolvido o problema aqui. Cutscene com um Shane. Vou dar aquela pulada, né, gente? Que a gente tem mais coisa pra fazer. Deixa eu tomar mais um cafezinho. Que eu quero pegar um pouco de madeira de lei ali. Tomara que eu consiga algumas sementes de árvore de madeira de lei, né? Pra eu já plantar, que daí eu boto fertilizante. Demora um pouquinho pra crescer, mas vai crescer do mesmo jeito, mesmo sendo inverno. Aqui tá certo. Sério, nenhuma. Nenhuma sementinha, não. Aí, uma pelo menos. Tá, pelo menos uma semente a gente conseguiu. Já alguma coisa, deixa eu voltar. Ah, deixa eu já fazer mais piso. Pra 15. Deixa eu ver. Vou começar a fazer o piso pro lado de cá. É aqui grudadinho. Ok. Aqui e aqui. Acabou.
piso, mas tudo bem. A gente tenta continuar colocando mesmo que tenha acabado o piso. Ai, ai, isso é bom. Deixa eu colocar essa árvore pra cá também, ó. Que daí eu fico de olho nela quando ela crescer. Colocar o fertilizante aqui. Vem aqui. Deixa eu. Nossa, eu não acredito que eu não tenho madeira de lei. Meu Deus, cadê a madeira de lei? Aí foi. Eu jurava que eu tinha madeira de lei sobrando. Não sei o que aconteceu com a minha madeira de lei. Ah, beleza. Deixa eu pegar esse aqui. Botar pra vender também. Bora dormir. Deixa eu ver. Tá. Bora dormir. Não sei se eu vou conseguir tudo que eu preciso de madeira de lei nessa semana. Lucro total 38 mil. Teve geleia, teve palhali, teve bastante coisa. Não sei se eu vou ter que ir na mina fazer aquela missão do Gunter. Que eu acho, como eu achei que tinha mais madeira de lei, daria certo, mas como eu não tenho tanto assim, aí complica um pouco a situação, né? Tá. Cartinha aqui. A Robin com triturador de madeira. Receita de placa negra. E o Willy, que eu peço com peixinho. Deixa eu pegar aqui os itens. Aqui ficou pronto tanto o café quanto o morango. Nossa, a fruta antiga tá quase pronta. Quase, quase. Aqui tá certo. Peguei bastante café. E deu um pouquinho mais de morango também. Tem que pescar uma lula. Tem aquela dos fragmentos do passado. Aqui, ó. Vou colocar esses itens aqui. Quantas galinhas tem aqui agora que eu vi? Peraí. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito só. Nossa, eu preciso de comprar mais galinha. Acho que é mais fácil comprar do que deixar assim. Tipo, ir. Comprar tudo junto do que ter que ir aos pouquinhos. Acho que é pior desse jeito. Aí no próximo episódio eu compro, que vai estar liberado. Se tu quiser ser uma galinha aqui no meu jogo, não esqueça de deixar teu nick. O nome que tu queira que eu coloque nos comentários, tá, gente? Aqui, acho que era isso. Tá, isso aqui. Opa, não, nesse. Sempre entro no errado. Deixa eu trocar isso aqui pra um roxo, sei lá, um rosinha. Fazer alguma coisa diferente, que eu tô sempre sendo errado. Por algum motivo, né? Deixa eu pegar esse aqui. Mais cogumelos. Eita. Tá, o que eu posso fazer? Teria que pescar uma lula, mas eu tenho que fazer essa missão do fragmento passado também. Eu não sei se vou conseguir madeira suficiente. Essa semana, madeira de lei, né? Então seria interessante eu já tentar farmar um pouco aqueles fragmentos. Se eu for uma vez lá, acho que lá na ilha eu já consigo terminar aquela missão. Mas não indo na ilha, né? Tipo, tendo que fazer aqui na mina normal, é mais difícil. Tem que ir pelo menos uma vez por dia. Deixa eu aproveitar e pegar mais madeira aqui. Tem muita gosma. Até que é bom matar essas gosmas, que às vezes elas dão semente também. Ó, mais uma.
plantar mais essas duas árvores, colocar fertilizante, acho que já ajuda bastante. Vai ter bastante madeira de lei desse jeito. Aí tranquei em alguma coisa. Tá, tinha que fazer aquela missão do Willy de pescar, mas estou com preguiça de pescar. Vamos ver depois isso. Eu tenho que começar a farmar mais madeira normal também. Que eu gastei quase toda a minha fazendo o celeiro. E eu vou querer fazer mais, aumentar mais ele. Aí complica um pouco a situação, né? Deixa eu plantar aqui em cima também. Vou plantar por aqui, ó. Ok. Tá, deixa eu aproveitar para ir um pouco lá na mina. Bom, gente, cheguei aqui na mina. Quero ver se eu. Ah, tem uns troços aleatórios. Pra pegar fragmentos de osso aqui na mina, tu tem que ficar vindo do nível 70 a 80. Que daí vai ter esses esqueletinhos aqui, ó. Tu vai matando pra conseguir fragmentos de osso. É um pouco demorado, mas, né? Consegue aos pouquinhos. Bom, gente, voltei aqui, né? Passei por todos os andares pelo menos uma vez ali. E eu consegui 26 minérios de. Minérios não, de fragmento de osso. Ó, a gente precisa de 100. Consegui 26 numa vinda só. Até que não tinha tanto bicho assim. Consegui alguns minérios aí, que nem minério de ferro deu bastante. E ainda consegui 4 recados secretos. Vamos ver aqui. Tem uma fotinho normal. Esse aqui é legal, que esse aqui dá um dinheirinho bom. Esse aqui é do deserto. E esse aqui é do Sr. QI, para começar a missão dele, mas a gente já fez essa missão. Então, o único daqueles ali que dá pra gente pegar agora, nesse momento, seria o aqui do spa. Deixa eu dar uma passadinha ali para pegar já, então, que aquele ali, se eu não me engano, quando a gente vende, dá em torno de 5 mil de ouro, então, né, vale a pena. Já vou dar aquela passada. Pega aqui, ó, mais fragmento de osso e conta pra cá pra missão, então, muito bom. Esse aqui tá pronto, porque eu não vim pegar no dia que ficou pro outro lado de baixo, não deu tempo. Mas depois eu pego. Eu acho que ele é por aqui. Aí, achei ele, um balde de tesouro. E ele dá, que nem eu falei, ele dá em torno de acho que uns 5 mil de lucro. Aquele ali eu pego outro dia, não vou pegar hoje, não. Deixa eu voltar pra casa, daí eu vou guardar esses itens e já vou encerrar o episódio também. A gente conseguiu fazer bastante coisa. O que eu queria mesmo é ter ido pra ilha, né? Eu achei que ia conseguir ir, mas infelizmente não deu certo, porque não tinha madeira de lei. Eu jurava que eu já tinha colocado madeira de lei lá, mas, né, fazer o quê? Faz parte. Deixa eu arrumar esses itens nos coisinhas lá, ver nos baús, né? Deixa eu ver o que aqui a gente conseguiu também de lucro. Dinheiro até que a gente tá tendo bastante, não dá pra reclamar. Aqui a gente tem 4 árvores de mogno. Logo em seguida elas crescem, então a gente vai conseguir mais madeira de lei também. E sempre que der, eu vou ir lá catando mais madeira de lei, né? Deixa eu guardar esse aqui também. Ih, não tem espaço. Ai, tá difícil a coisa. Deixa eu ver o que que tem aqui. Ah, não tem baú aqui. Eu achei que tinha um baú aqui. Tá, deixa eu tirar essas receitas daqui. Na verdade, deixa eu colocar. Eita, não é esse. Esse aqui. Esse vai pra cá. E esse vai pra cá. Tá, esse aqui eu vou vender. A gente tem maionese também pra vender. Aqui. Aqui. Bom, bora dormir. Pra ver o lucro. Vamos ver. Lucro total de hoje.
7.455, porque como eu falei, o tesouro vale 5 mil, então um super lucro aí com o tesouro, senão ia ser bem menor. Muito obrigada aí a todos que estão assistindo essa série. Obrigada por todo mundo que sempre apoia aqui as séries do canal. Não esqueça, por favor, de deixar o like, que é muito importante. Se inscreve aqui embaixo se você não for inscrito, ative as notificações e deixe um comentário, que isso é muito importante mesmo, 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 por aqui para o crescimento do canal. Não esqueça de participar lá da live. Hoje tem live, então espero vocês por lá. É só vocês procurarem por KNU TV ou o link tá no Discord aqui na descrição. No Discord tu é notificado quando eu inicio live também, tá, gente? Bom, era isso. Então vou ficando por aqui. Um beijo pra vocês e até o próximo vídeo.